close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. Burn in hell, thick as fuck, my God. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. A gente tem tanta coisa legal aqui que tá dando a doida. Nem andamos a loja ainda. A gente só andou algumas partes que a gente chegou aqui. E a gente só tá andando e vendo as coisas, né? Ainda nem... Tipo, eu fiquei perdida aqui já de tanta coisa que eu vi. Pegamos um kitzinho aqui. Vou mostrar pra vocês alguma coisa. Que lindo. Gostei desse. Que lindo. É. Caraca, olha esses aqui. Chega a bugar a mente, gente. Olha esse. Caraca. Gente, que coisa lindo! R$ 100 aí. Vamos ver o negócio aqui. Hold me close till I get up. Time is barely on our side. Que lindo! Bonitinho. Ele é procurando. O negócio de maquiagem. Estamos aqui tentando escolher a tinta. Mas as tintas aqui tá pelo olho do meu rim. Até meu rim tá mais barato. Então, minha tinta. Tentando achar a tinta pra pintar a nossa sala. Nossa casa, né? Pegamos algumas coisas ali. Estamos aqui procurando a tinta. Go!
shadow turns to sun rays, and on we'll go. Through the wastelands, through the highways, and on. Caraca, essa é muito linda. Bom, gente, a gente já saiu de lá. Fomos ali, compramos alguns biscoitinhos pra Zoe Maria. Compramos algumas coisas também lá no Leroy. E agora a gente veio aqui no shopping também dar uma volta e comprar alguma coisa que ele adora comprar. Depois de que o gastador sou eu. Gastadeira, né, amor? E é isso. Chega lá dentro e mostro pra vocês. Então, meninas, já passaram alguns dias que eu fui na Leroy Merlin, né? E eu tô gravando esse vídeo agora pra vocês porque eu sou uma sem vergonha mesmo. Mas vim mostrar pra vocês algumas coisas que a gente comprou lá na Leroy Merlin. A gente comprou esse pincel aqui. Não sei explicar a função, nada. Não sei que pinta, né? Pra pintar é pra isso que serve. Comprou esse rolo aqui também. Comprou esse joguinho de ferramenta aqui que eu amo, gente. Eu sou meia moleque macho, eu amo ferramenta. Aí comprou. Lá na Leroy Merlin a gente comprou esses três itens aqui. Na casa de material aqui perto da minha casa, que eu achei muito mais barato do que na Leroy Merlin, gente, Deus é pai. Na Leroy Merlin, tudo, o olho do meu rim. Essa lata de tinta na Leroy Merlin tava R$57,00. E aqui na minha rua tava R$33,50, que é o cinza que a gente vai pintar as portas. Esse pincel tava R$17,00. É essa lata de coisa aqui que eu não sei o que, que é, que eu vou ler agora pra vocês. É, também não sei, gente. Sei que meu marido falou que esse produto aqui é pra limpar os pincel, limpar negócio de tinta, que borra, essas coisas assim, e afins, e entretanto. Esse rolinho aqui, acho que esse rolinho foi R$12,00, que é pra pintar a porta também. Tudo isso aqui, gente, vai ser pra porta. Isso aqui é pra porta. Pra pintar as portas e os caixonetes daqui de casa. E esses aqui é pra pintar a parede. E esses aqui, eu não sei pra que é, mas eu vou usar. Porque sempre uso ferramenta, né? E agora eu vou mostrar pra vocês a tinta. Que é a tinta pra pintar a casa. Que a gente comprou o Branco Neve. Por que a gente não comprou lá na Leroy Merlin? Porque na Leroy Merlin estava o olho do meu rim. Aí a gente foi e comprou aqui na casa material da minha rua mesmo. Que foi 250, na Leroy Merlin tava 400 e pouco. Meninas, a gente comprou também essa lata aqui de tinta. Essa aqui, gente, desconsidere aquelas roupas ali. São tudo roupa lavada. Como vocês sabem, eu destelhei lá atrás, né, a área. Não tem como ficar as roupas lá, que eu lavei. Aí eu lavei essas roupas ontem, botei na área. Mas como começou a chover, eu tive que tirar e botar aqui na sala de jantar. Desconsidere essa roupa, vamos focar aqui na tinta. Então, comprei essa tinta aqui, é Peg Pint. Meu marido falou que ela é muito boa. Como meu marido já foi pintor, hoje ele não é mais, hoje ele é vigilante. Aí a gente, ele sabe, né, as tintas que tem que usar, essas coisas, pra ele é pão duro. Então, ele comprou essa, falou que é muito boa também. Peg Pint foi 250, se eu não me engano. Não sei o certo, mas acho que foi isso. E lá na Leroy Merlin tava R$400. E a coral tava 500 e assim vai, gente. Essa lata de tinta aqui na Leroy Merlin, como eu falei pra vocês, tava R$57. E a grande, o galão que vem aqui assim, tava 220. Então, muita diferença, né, gente? Aí foi essa. Tá com uma aguinha aqui porque tava lá fora, na área. Como eu falei pra vocês, lá tá chovendo. Aqui, ó, deixa eu virar aqui. Ih, tô rasgando.
Ah, gente, dá pra vocês verem, ó. Se vocês quiserem comprar igual a tinta, tirar print aí. E é isso, gente. Essa foi a nossa compra pra gente começar a nossa reforma aqui em casa. Porque a gente vai começar, gente, pintando. Como eu venho falando pra vocês, que a minha parede tá muito suja. Vocês podem ver, ó, como está suja as minhas paredes, minhas portas. Aí a gente vai começar a pintar essa semana agora. Segunda-feira a gente já começa a pintura aqui em casa. As portas tá muito feia, as paredes. Vai ficar um branquinho neve muito lindo. E aqui vai ficar esse cinza aqui. Deixa eu mostrar pra vocês aqui. Assim. Deixa eu focar. Esse cinza aí. É, não tá focando, né? Mas dá licença. Peraí. Então, meninas, as comprinhas pra decoração da nossa casa foi essa. Espero que vocês tenham gostado do nosso vídeo. Já tem uma semana que eu fui lá na Leroy Merlin comprar essas coisas. Porém, não deu pra me gravar pra vocês porque aconteceu algumas coisas. Teve um evento, a gente teve que sair. Teve muitas coisas que a gente teve que fazer e não tive como gravar pra vocês. Mas eu vim gravar pra vocês hoje, mostrar pra vocês as coisinhas que a gente comprou. A partir de segunda-feira, gente, a gente vai começar a pintar já a casa, já deixar tudo bonitinho. E eu vou atualizar vocês de tudo que a gente for fazer aqui em casa. Eu vou gravar tudo pra vocês. Tudo, tudo, tudo. Nós decorando, nós pintando, tudo que a gente vai fazer, tá bom? Vai ter videozinho de comprinha também de decoração aqui no canal também. Pra vocês ficarem bem atualizados, você se inscreva aqui nesse canal. Já deixa seu like, não esqueça de comentar e compartilhar. E ativar as notificações pra vocês ficarem por dentro de tudo que a gente posta aqui. Pro YouTube entregar os vídeos pra vocês, pra eles saberem que vocês gostam desse vídeo de decoração, de reforma, tá bom? E me segue também lá no Instagram e no TikTok que vai estar aparecendo aqui embaixo. Que eu sei que vocês vão adorar conhecer melhor a nossa família. E lá eu posto tudo de primeira mão, tá bom, meus amores? E outra coisa, tô lutando, né, gente, pra tirar esse papel de parede aqui que eu vou mostrar pra vocês já já. Meninas, tá assim, ó, tô tentando tirar, mas não tô conseguindo. E tá muito difícil, olha. Já tirei alguns pedaços, eu e as crianças, mas tá muito difícil. Se vocês souberem alguma coisa, vocês colocam no comentário que possa me ajudar, tá bom? Ou manda lá no meu direct do Instagram, mas vocês podem mandar aqui também, por favor, me ajuda. Tô lutando, gente, tá muito difícil. Se vocês souber alguma coisa que possa me ajudar a tirar esse papel de parede, que eu colei, é papel de presente que eu colei com cola branca. Se vocês souber alguma coisa, deixem aí nos comentários, por favor, que possa me ajudar, tá bom? Porque tá muito, muito difícil mesmo e eu tô lutando pra tirar e eu já tô sofrendo. Ainda tem um do meu quarto, que vocês sabem que também é papel de presente, que eu fiz essa loucura. Mas é isso, meus amores. Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Fique por dentro aqui do canal, que semana que vem vai ter muito, muito vídeo top aqui, que vai ser reforminha, decoração, vai ser tudo bem legal, tá bom? Um beijo e até o próximo vídeo. Fui!